Pô, eu também queria te perguntar, mano, porque assim, eu vi você mandando, tipo, mensagem pra mim agora. Sim. E é um negócio, tipo, ela fala muito rápido. Como você entende isso? Eu acostumei, tipo, normalzão, eu vou mostrar. Mano, põe perto do microfone Família, aí. pra quem perguntou, nem é você que mexe no bagulho? É você que responde? Sim, família, sou eu. Página 22, ajustável. Pressione início para velocidade da fala. 70%, 60%. Página 22. O que você tá fazendo aí? Você tá ajustando ela falar rápido? 288. Botão contatos. Nossa, 288 conversas não lidas no meu WhatsApp. Não lidas? Foi mal aqui, eu não respondi. 288. Botão voltar. Tá ligado? Mensagem de voz. 288. Vamos lá, Olhinho. Aí é o WhatsApp, né? Isso. E se você quiser assistir um filme adulto, parça? Aí eu vou no Safari, né? Como que é? Vamos lá, vamos puxar uma coisa aí. Na prática? Vamos ver na prática, quero ver. Vamos ver. Safari? Vamos ver. Okay. Vou ligar a tela aqui. Cortina de tela desativada. Controles de formulário, títulos, central de Zé, alá, leitor, câmera, campanha, selevo, brilho, 89, 100, 80%. É o quê? Microfone, endereço. É o que não vai pesquisar mesmo, essa fita? Procura aí, vamos ver, cara, ver como que é na prática, pô. Deixa eu ver. Você não... Fala o nome de uma aí. Mia Lins. Salve, Mia Lins. Como apagar, se escreve devagar, fala aí. Apagar. Só pra... Mia, M-I-A. I-I-A-A. Espaço. L-I-N-Z. Ah, padrãozão. Achei que tinha alguma coisa diferente. Vou começar a acompanhar os trabalhos. Profissional de entretenimento para o público adulto. Principais resultados. Meu celular também tem descritor de foto, tá ligado? Tem descritor de foto? Tem, vou tipo... mostrar fotos. Uma atualização de... Deixa eu só tomar cuidado com a foto que eu vou abrir. Tem coisa que é moiado. Não, mas tipo assim, no vídeo, ele solta o vídeo, tá ligado? Ele explica pra você como tá a foto de capa desse vídeo? Isso. Ele explica? Explica. Deixa eu ver, quero explicar ele. Eu vou pegar uma foto que eu tô lá na... Aquela é uma lavou, que eu tirei lá. Cara, mas escreve a foto? Porra, que brilho. Ó. Você tá vendo a foto? Tô vendo, certo? A foto, aham. Aí eu venho aqui, ó, explorar a imagem. Explorador de ok. Imagem, meio perfil direito do rosto de uma pessoa com cabelo preto liso, usando óculos escuros. Uhum. Centralizado. Dog Humanit, 24. Descrição da imagem. Eu posso botar uma foto e pedir pra ela falar o que tem? Manda pra mim. Deixa eu mandar uma foto, peraí. Fotos uma foto aqui. Recentes. Deixa eu tirar uma foto. Pelo é mais prático. Eu vou tirar um print aqui. Ô, já, abre o seu Wi-Fi. Rala já pra abrir o Wi-Fi que eu tô sem rede aqui. Ah, já foi, já foi. Deixa eu pegar aqui. E... Mano, é muito da hora isso. Pô, eu quero descrever essa foto aqui. Vamos ver se ela vai descrever. Aí, vamos pegar aqui. Vou pegar da minha amiga, Mia. Salve, Mia, te amo. Dá um salve, Mia, tamo junto. Quero acompanhar seus trabalhos. Faça audiodescrição nos seus vídeos. Inclusão, pô. Oxi, tem que ajudar. Claro. Tem que ajudar. Não, você viu que vai ter legenda num bagulho lá? Não lembro qual que é, mas vai ter legenda, mano. Ó, te mandei a foto dela aí. Vou ver se eu acho outro mais pra ela descrever mesmo. Mandei no Whats. Uhum. Deixa eu abrir aqui. Achou? Calma, eu acabei clicando no link aqui. Que eu não atualizei o bagulho, calma. Foto, tá baixando, ó. Baixando, 2% encaminhar. Foto, baixou apagar, a foto. Aí eu venho aqui, ó. Ativar, explorar imagem, quero ver. Isso. Explorador, ok. Ok. Meio perfil esquerdo do rosto de uma pessoa com cabelo loiro, lindo. Próximo, Dog Humanit. Pra eu ia votar ao sal. 15, 40. Legenda. Título, foto, 15, 46. Descrição da imagem. Título, adulto, traje voltar, de banho. Né? Isso, dá pra gente fazer. Cenas. Título, adulto, traje de banho. Adulto, traje... Tá ligado? Ah, ela falou dela no traje de banho. Aí, descreve, tipo, básico. Entendi. Mas tem o Singai que descreve melhor, mas eu tô sem ele. Tá sem ele? Aqui. Cara, ela descreve da hora, né? Isso. É o Singai. É... E no caso de iPhone superior é o X. Descreve qualquer imagem. Qualquer imagem. Vou te mandar uma boa, então. Vamos ver se vai descrever.
Deixa eu ver uma boa aqui, deixa eu ver uma boa. Deixa eu ver. Tá maluco? Vocês estão conhecendo a face do Olimpo, porra. Deixa eu ver uma aqui. A parte, tá ligado. Aqui, manda essa aqui, ó. Manda. Quero ver se você escreve mesmo, tudo certinho. Vou até abrir com o Sing Eye essa daqui. Vamos ver como tá. Vou baixar aqui, aproveitar. Sing Eye. Vamos dar uma foto até suavinha. Mano, depois de eu mostrar isso que vai ter de mina me mandando foto. Eu tô te ajudando, Lu. Ah, mandei aí, mandei. Mandei, vamos ver se escreve mesmo. Depois eu vou mandar uma minha. Pode mestre. Que? Tá baixando a foto. Tá baixando a foto. Aí põe fala aí. Quanto tá baixando. Tá ligado? Apagar, ativar recursos. Compartilhar, encaminhar. Foto, apagar. É o voiceover nesse caso aqui. Uhum. Tá ligado? Foto, favorito, explorar imagem. Aí, vamos ver. Explorador, ok, ok. Um pessoa, rosto não visível. Um pessoa, rosto não visível. Centralizado. Doc Humanit, 1548. Legenda, tipo, foto. Não, agora pegou? Vou abrir com o Sing Eye, peraí. Tá. Eu acho que a foto que eu mandei também tá uma bosta, mano. Tem umas fotos boas aí, Fê? Vou abrir com o Sing Eye. Cara, deixa eu abrir aqui. Foto 84 de 96, 80% recentes. Vou deixar mais rápido, que muito lento me dá agonia. É hora de... De coisa. Coloca o lento. Aqui. Acho que todo mundo tá entendendo assim. Dá pra entender. Compartilhar. Deixa eu ver se vai pegar isso aí. Copiar link. Airplay. Apresentar. Oculto. Duplicar. Página. Imprimir. Editar. Reconhecer com o Sing Eye. Sing Eye. Aí eu abro aqui. Com o Sing Eye. Aí eu vou processar a imagem. Processando. Tá processando a imagem. Texto. X. Cena. Provavelmente um homem deitado de barriga para baixo na cama. Explorar a. Tá ligado, né, filho? Já manda, já. Tá ligado, tá ligado. Aí descreve. É isso. Caramba, que da hora, mano. A tecnologia trabalha porra. Muito. Porque, mano. Você mandou pra... Tipo assim... Tá ligado? Você mandou pra mim mensagem. Eu falei, caramba, como que o Olinho chegou pra mim? Mandou mensagem pra mim no Insta. Me deu um salve. É, tipo, é muito suave, mano.